Bom dia. Vamos apresentar o artigo Influência dos Fatores de Risco sobre a Saúde Mental no Trabalho dos Profissionais da Saúde no contexto da pandemia de SARS-CoV-2, uma revisão sistemática, ministrada por mim, Lara Karine. Uma doença de causa desconhecida, relatada em dezembro de 2019 em uma província da China, intitulada Covid-19, veio a se tornar um dos maiores surtos de saúde pública mundial. Se trata de uma doença altamente contagiosa e seus sintomas se assemelham ao de uma gripe comum, manifestando febre, cansaço e tosse seca. Suas medidas de prevenção e controle de infecção devem ser rigorosamente implementadas. O Brasil ocupa no ranking mundial o segundo lugar de país em número de mortes e o terceiro em número de casos. Profissionais da saúde que trabalham na linha de frente da pandemia assumem muitos riscos, podem ser infectados, transmitir doenças, inclusive a familiares e amigos. Heislink aponta que o contato com pacientes com Covid-19 aumenta a probabilidade de contrair a doença. O estudo de Marcolino aponta que, devido ao rápido aumento da capacidade das UTIs, muitos profissionais não estavam preparados adequadamente para esse trabalho. Sabendo disso, surgem indagações acerca das condições de trabalho, saúde e qualidade de vida desses profissionais. Com relação à metodologia, se conduziu uma revisão sistemática da literatura para identificar as pesquisas internacionais que apontavam fatores de risco em profissionais da saúde durante o período pandêmico. A questão central para a realização dessa pesquisa é quais os fatores de risco psicossociais influenciaram na qualidade de vida dos profissionais da saúde. A estratégia da pesquisa foi utilizar o método PRISM, para identificação de artigos. Foi utilizado um banco de dados internacionais, o SCHESS-DIRECT, e as palavras-chave para encontrar os artigos relevantes foram saúde mental, profissionais da saúde, fatores de risco e Covid-19. O período de avaliação dos artigos é restrito aos anos de 2020 a 2022, devido ao período de surgimento da doença, que foi só relatado em dezembro de 2019. Esse esqueminha abaixo demonstra o resultado da seleção de artigos pelo método PRISMA. No início do estudo foram encontrados 653 artigos, sem aplicação de nenhum tipo de filtro ou seleção, e após a introdução das palavras-chave no banco de dados e a verificação da não existência de duplicatas, aplicou-se um filtro para artigos abertos, títulos, resumos e palavras-chave. Seguindo essa linha de raciocínio, os critérios de inclusão e exclusão, após a leitura completa, foram selecionados 13 artigos que estavam em conformidade com aquilo que foi proposto dentro da metodologia. Como resultados obtidos, obtivemos duas tabelas. O quadro 1 ela expõe a súmula das análises dos estudos incluídos nessa revisão, contando com título, primeiro autor, ano de publicação, local de desenvolvimento do trabalho, objetivo e, por fim, a amostra. 2021 foi o ano responsável pelo maior número de publicações e pode-se observar que os dados apontam diferentes países, como os Estados Unidos, Índia, China, Brasil, Catar, Etiópia, Espanha, Coreia, Indonésia, diversos países, né, demonstrando o alcance dos efeitos psicológicos atrelados à Covid-19. O quadro 2, ele apresenta uma síntese dos fatores de riscos que afeta a saúde mental dos trabalhadores da saúde, além também de apontar quais tipos de doenças estão atreladas a eles, quais profissionais da saúde estavam incluídos dentro da amostra estudada e que apresentaram algum tipo de condição física ou bem-estar ligados a essas condições, além do uso de ferramentas para realizar a análise. Vale ressaltar que indicamos como profissionais da saúde aquelas pessoas que assumiram postos no setor da saúde e cargo de nível superior, técnico ou auxiliar. Dentre os fatores encontrados nessa revisão, em linhas gerais, pode-se dizer que muitos estão associados ao medo, à insegurança, à percepção de risco, à exposição a situações com altas taxas de estresse, falta de experiência e treinamento adequado, condições de organização de trabalho e outros. Fatores que podem ser classificados dentre os das categorias psicossociais, ocupacionais e sociodemográficos. Porém, dentro dessas pesquisas, não foram encontrados fatores biomecânicos associados às condições mentais desses trabalhadores. Concluímos, portanto, que através da metodologia PRISMA se avaliou 653 artigos da base de dados intitulada SCHESS-DIRECT, que teve como resultado 13 artigos que atenderam à proposta central dessa revisão. Então, para todas as pesquisas, os fatores psicossociais foram os mais encontrados e tiveram relação direta com os distúrbios mentais relatados. Eles apontaram a percepção de medo dos trabalhadores em relação ao perigo existente com a doença. Com esse trabalho, se limitou apenas a uma base de dados para o processo de revisão. Pode-se ser que trabalhos pertinentes tenham sido perdidos. Dessa forma, é sugerido que, para trabalhos futuros, seria interessante complementar com mais bases de dados outro conjunto de palavras-chave e, com isso, atingir
uma amostra e um número maior de artigos. Por fim, finalizamos a apresentação. Obrigada pela atenção e aqui fica o meu contato para quaisquer esclarecimentos.